Item 2, processo 48.500, 42, 47, 2009, 37. Regulamentação dos procedimentos relativos à tarifa horária branca para consumidores de baixa tensão, no que se refere ao parâmetro KZ, que compõe o módulo 7 dos procedimentos de regulação tarifária. Resultado da audiência pública número 29 de 2012. Diretor relator, doutor Divaldo Santana. Vou começar a leitura no item 4, porque os itens anteriores apenas explicam o processo até a abertura da audiência pública no dia 2 de 5 de 2012. Essa audiência pública tem número 29. Na audiência pública número 29, foram recebidas 12 contribuições, somente de representantes do segmento de distribuição. Em 25 de 6 de 2012, meio da nota técnica 197, a SRE e a SRD, aqui é a nota técnica conjunta, né, apresentaram o relatório da análise de contribuições e a consolidação da proposta de regulamento. Teria uma apresentação técnica, mas acho que o voto está tão detalhado, o pessoal da SRD, SRE está aqui presente, e qualquer dúvida, os universitários estão prontos para. Edvaldo, mas não seria bom a apresentação? Eu acho que sim, até porque são dois slides só, né? Pois é. Continua aquela, Rodrigo? Pô, tem dois slides. Então vai lá, Aumentou 1000%. Não vai aumentar 10.000% o número de slides, né? Não, o relatório meu, como sempre. Vamos lá. Primeiro, só para entender o que a gente está falando da definição dessa variável KZ. O que é a variável KZ? É a relação entre a TUSD da tarifa branca fora de ponta com a TUSD da tarifa convencional hoje, que é a tarifa que o consumidor de baixa tensão observa hoje, que hoje é o único custo. Então, seria essa reta tarifária, que hoje nós temos uma tarifa que independe do horário de utilização, para uma tarifa que vai depender do horário de utilização. Essa tarifa, ela tende a ser mais, ela vai ser mais cara no horário de ponta, mostrado aí em vermelho, e intermediária no horário intermediário, uma hora antes e uma hora depois do horário de ponta, e menor, no restante do dia, definido como fora de ponta. E essa relação da tarifa fora de ponta, que é a variável KZ. Nos sábados e domingos feriados, é como se fosse tudo horário fora de ponta. Então, essa definição do KZ, no PRORET atual, ele está definido em 0,55. Ele foi definido com base na análise das curvas de cargas de todas as distribuidoras do Brasil, e foi definido um único valor para todos os subgrupos, para todas as distribuidoras. E aí, no início do terceiro ciclo, a gente verificou a necessidade de se aprimorar isso e definir um valor por subgrupo e por distribuidora. Isso é lógico, observando que um perfil de carga de um consumidor residencial se diverge muito de um consumidor rural e também de um consumidor comercial, né, da baixa tensão. Bom, então é isso que eu acabei de falar, né? A gente está propondo a alteração do valor de 0,55 para um valor por subgrupo, por distribuidora. Como que esse valor vai ser apurado? Para cada curva de carga, né, consumidor típico que a distribuidora encaminha para a ANEEL, a gente consegue calcular esse ponto de indiferença, que é o ponto entre o faturamento atual e o faturamento na nova tarifa branca, daria o mesmo valor. E com isso a gente consegue então definir esse valor KZ. Bom, e a gente precisa definir então um valor KZ por subgrupo e por distribuidora. Então a gente pega esses KZs de cada curva de carga e pondera pelo mercado respectivo de cada curva de carga. A gente encontra então um valor por subgrupo. Só para elencar, as contribuições que nós recebemos na audiência pública, de certa forma, concordaram com essa posição da ANEEL de definir um KZ por distribuidor e por subgrupo, só que eles propuseram uma definição do maior KZ. A definição, só para ilustrar essa questão da discussão entre o maior KZ e o valor médio, né, aqui um exemplo de uma distribuidora, a gente tem várias curvas de carga, né, a curva em tracejado seria a curva do maior KZ, ou seja, o maior KZ seria a curva que já modula, que é um consumidor que já não consome no horário de ponta. Enquanto que uma curva, enquanto que se a gente, no caso, se a gente definisse esse parâmetro como o parâmetro para estabelecimento da tarifa branca, a gente exigir dos demais consumidores uma modulação muito excessiva no horário de ponta, né, que seria a última coluna aqui da tabela. Então, para que seja factível a tarifa branca,
para alguns consumidores, eles tendo que modular em torno de 60%, 50% no horário de ponta. E a gente entende que isso inviabilizaria a aplicação da tarifa branca, né? Basicamente, as distribuidoras propuseram isso por causa de um risco, da preocupação de um risco de mercado, né? Essa questão do risco de mercado, a gente tentou trazer nesse gráfico, que é a discussão em cima disso, né? As barras maiores são o percentual de participação do mercado de cada consumidor tipo, que é cada curva de carga, né, cada perfil de consumo. As barras intermediárias aqui seria o benefício percebido por cada tipologia. Então, se esse consumidor 4 ele migrasse para a tarifa branca, ele teria uma percepção de redução na sua fatura de 5,7%. Só que o impacto disso para a tarifa da distribuidora seria bem menor. Para a receita da distribuidora seria bem inferior, né, porque é uma perda de receita bem inferior a esse percentual. E a gente tem, com isso aqui a gente consegue verificar também que esse impacto ele aconteceria se todos os consumidores tomassem a decisão no mesmo momento. E a gente sabe que isso não vai acontecer. Quer dizer, essa discussão do impacto tarifário, ela tem que tomar corpo, e não só aqui, mas também na questão da instalação da medição eletrônica, que vai ser a infraestrutura para isso, nas regras de comercialização que vão permitir essa migração desses consumidores. Tudo isso ainda está em discussão na agência. E até dentro disso a gente também tem algumas discussões em relação a isso. Quer dizer, que nem esse consumidor tipo 5, que teria uma redução só de 1,2% na fatura, a gente não sabe realmente se ele vai migrar, né, considerando que é uma redução pequena em relação à sua atual fatura. E aqui só a título de exemplo eu trouxe os valores da Eletropaulo aqui, que a gente simulou na mesma condição. Se todos os consumidores migrassem, no mesmo momento, daria um impacto de menos 1% na receita da distribuidora, mas é algo que a gente entende que não vai acontecer. E outras modificações também estão acontecendo nessa P29, que esse caso aí também pode ser discutido com a distribuidora, algum ajuste fino, né, considerando essas premissas na sua definição. Um ajuste na estrutura vertical pelo mercado faturado, que também já era feito no segundo ciclo, a gente está mantendo isso não estava contemplado em específico no ProRet, a gente está adequando o ProRet para isso, e também alguns ajustes de prazo, em específico o prazo para envio das contribuições dos dados iniciais da distribuidora para flexibilização dos parâmetros da estrutura, que está definido em 170 dias. Só 100% dobro. Procuradoria. Trata-se de processo com instrução eminentemente técnica, que ao ver da Procuradoria encontra respaldo no artigo 2º e 3º da Lei 9.427/96 e está em condição de ser submetido à apreciação do colegiado. Foi muito boa a apresentação, Alves. Estou brincando, mas foi bastante ilustrativa do que está no voto. O objetivo principal da instituição da modalidade tarifa branca consiste na diminuição da ponta do sistema, bem como nas suas adjacências, ponta intermediária. Nesse contexto, a sinalização de preço é um mecanismo indutor da modulação de carga para aqueles consumidores que contribuem para a formação da ponta do sistema, de forma a incentivar o uso mais eficiente da rede. Incentivo para adesão à tarifa branca tem uma relação direta com a forma que os consumidores utilizam a rede e deve basear-se na contribuição marginal para a diminuição das solicitações no horário de ponta do sistema. Notadamente, as unidades consumidoras do grupo B utilizam a rede de forma bastante diferenciada, sobretudo devido à diversidade de hábitos de consumo das diferentes classes aí estão listadas, residencial, rural, comercial, industrial, etc. Esse incentivo é traduzido no cálculo tarifário por meio da definição do parâmetro KZ, entendido como a relação entre a TURSD do posto fora da ponta e da tarifa branca e a TURSD da tarifa convencional, que é a tarifa hoje em vigor. O atual valor aprovado, ou seja, aquele anterior à audiência pública, 0,55, representa um valor de referência Brasil, apurado com base nas curvas de carga de todas as distribuidoras juntas. Verificou-se, contudo, que esse valor não representa adequadamente as características dos consumidores de cada subgrupo tarifário de cada concessão. Assim, a proposta que foi submetida em audiência e que apresento para aprovação, substanciada nos estudos apresentados pelas áreas técnicas, é a de um KZ, como o Robson já deixou muito bem visto aí na apresentação, KZ por subgrupo, B1 residencial, B2 rural, B3 demais classes, de cada distribuidora. Esse valor será apurado com base na tipologia de carga oriunda da campanha de medidas. Proposta final foi aprimorada em relação àquela submetida em audiência, pois o KZ utilizado para a construção da tarifa branca será o resultado da média ponderada do KZ específico de cada tipologia pelo respectivo mercado de energia. Embora não seja o que a distribuidora desejava, a proposta submetida em audiência se mostra mais consistente
do que a de apuração de um KZ com base na curva de carga agregada do subgrupo. Além disso, esse parâmetro será passível de flexibilização, baseado em proposta da distribuidora apresentada no processo tarifário, assim como as relações entre as tarifas dos postos tarifários, ponta, fora de ponta e intermediário, por tais valores se correlacionam. Cabe ressalvar que todas as contribuições recebidas concordam em se definir um KZ por subgrupo. Contudo, entende que esse KZ deve ser o valor maior do KZ, ou seja, o KZ específico da curva de carga que menos registra consumo na ponta. Essa definição poderia inviabilizar a tarifa branca, pois o incentivo seria muito baixo, tornando a tarifa pouco atrativa, pois alguns consumidores precisariam de uma modulação excessiva, muito acima da capacidade demonstrada em alguns estudos internacionais e projetos pilotos. Além disso, acatar tal pleito, ou seja, utilizar o maior KZ, representaria uma enorme injustiça com os consumidores que, por natureza do seu perfil de consumo, utilizam muito pouco a rede na hora da ponta. Consumidores com esse perfil de carga, que se aproxima do ideal em termos do alívio da rede nas horas mais carregadas, não teriam qualquer benefício com a mudança tarifária. Ou seja, a proposta não seria isonômica e, o pior, a falta de isonomia seria maior para os consumidores, que, de certa forma, quase não impõem custos à rede na hora da ponta. Isso aqui era como se a gente aplicasse um incentivo para todos os demais consumidores, para eles se tornarem parecidos com um outro, mas esse outro, que é a meta, não teria incentivo nenhum, ficaria com a tarifa maior. Acho que não faz muito sentido. Preocupação da distribuidora, que parcialmente está refletida nesta proposta, na proposta aqui encaminhada, é o risco de perdas de receita pela migração desses consumidores sem a contrapartida de qualquer benefício direto e facilmente mensurável para o setor elétrico, postergação dos investimentos e redução de custos. Então, a preocupação parece-me evidente, eu não tenho dúvida quanto a isso, mas os efeitos da migração não devem ser mitigados com imobilidade de alguns consumidores típicos. A nova proposta, como trabalha com KZ médio de subgrupos tarifários, minimizará de maneira importante os efeitos da migração e, ao mesmo tempo, não restringe a migração dos consumidores já naturalmente modulados. Ademais, na ocorrência do pior cenário, aplicado para o caso da Eletro, eu não tinha ainda o exemplo da Eletropaulo, tive hoje de manhã, Eletro, por exemplo, para o subgrupo B1, a consequência seria uma redução na receita da ordem de 0,79%, mas se, no pior cenário, de todo mundo migrar ao mesmo tempo. Aliás, uma ironia para o caso da Eletropaulo. O número pode chegar a 1%, mas a empresa, pelo que eu vejo, não tem qualquer preocupação, a não ser a manifestação enviada à audiência pública. A grande preocupação é a abertura da base, embora represente bem menos que isso. O restante da preocupação da distribuidora deve ser tratado nas demais regulamentações relacionadas à matéria, tais como as regras comerciais que permitirão a aplicação desta tarifa, na regulamentação da infraestrutura de medição eletrônica, por exemplo, né? Cabe ressaltar que para a distribuidora que tiver a sua revisão tarifária aprovada em data anterior a esta alteração, o ajuste no cálculo da tarifa branca, obedecendo a nova metodologia, será feito no reajuste tarifário subsequente, uma vez que não traz prejuízo ao processo. Outra questão abordada trata-se da compatibilização dos prazos e cumprimento das etapas de cronograma de revisão tarifária de cada distribuidora estabelecido no submódulo 10.1 do PRORET. Atualmente, a etapa de envio dos dados se dá quando o envio das informações iniciais do processo de revisão tarifária, que está sendo alterado para 170 dias da data da revisão tarifária. Outro ponto que recebeu contribuições durante a audiência foi o ajuste na estrutura vertical mercado faturado, utilizando no cálculo da componente tarifária TUSD Fio B. Este ajuste, que já tem sido praticado desde o primeiro ciclo de revisão tarifária, deve ser mantido, uma vez que permite ajustar a estrutura do mercado faturado, evitando distorções significativas em casos específicos em que o mercado faturado de demanda tenha um comportamento dissociado no mercado de energia. Diante do exposto, do que consta do processo 48.500.0042.47.2009.37, voto pela aprovação das alterações do submódulo 7.1.2.3.10.1.10.2 do PRORET, com vistas a alterar a forma de cálculo do parâmetro KZ da tarifa branca, adequar o prazo de recebimento de informações da distribuidora para o cálculo da sua tarifária no processo de revisão tarifária, realizar correções de ordem formal no regulamento no tocante à ortografia e referência. É o voto. Que em discussão? A
Confesso que eu tenho uma dificuldade louca para entender e enxergar como é que isso vai se comportar no futuro, viu? Com os sinais tudo que a gente vai colocando, a mudança. Pensa que no futuro vocês vão dar um sinal unicamente que é o seguinte, vai ser em função do fator de carga, ou seja, o fator de carga mais próximo de 1, como é que é a tarifa, quando está mais afastado de 1. Fico vendo aqui, isso aqui eu acho que já melhorou muito mesmo, quando você trabalha com distribuidora, definindo para cada um, isso aí realmente dá muita diferença, porque antes você definia um parâmetro só, mas é completamente diferente o comportamento de uma distribuidora para outra. Mas também na hora que você pega numa distribuidora com relação ao país, né, de repente tem uns que você tem que incentivar até, né, que o cara até cresça ou dê uma distorção na curva de carga dele em função do comportamento da carga dele, né? Isso é maior ainda quando você observa a relação da distribuidora com o TUSD com a TUST lá, né? Como é que vai se dar no sistema de transmissão, né? E com as mudanças todas que a gente está tendo aí, sistema todo de eletrônico, de tudo, controle, um smart grid chegando, a gente não sabe direito como é que vai comportar isso, vamos ver como é que vai ser com essas tarifas no futuro, viu? Acho que nós vamos ter que mexer tudo de novo daqui a pouquinho aí. Ok? Tem votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Dito então, decidiu para aprovação das alterações no submódulo 71, 72, 73, 10.1, 10.2, o PRORET, procedimento de regulação tarifária, com vista a alterar a forma de cálculo para o caso da tarifa branca, adequar o prazo de recebimento das informações distribuidoras para o cálculo da estrutura tarifária no processo de revisão tarifária periódica, realizar as correções de ordem formal no regulamento tocante à ortografia e referência. Ok? Com esse item, encerramos nossa reunião de hoje. Muito obrigado, boa noite.